Salve, salve, guys! Estamos de volta para a nossa última partida do dia, terceira e última partida do dia e última partida das oitavas de final, senhoras e senhores. Então, depois dessa partida aqui, a gente vai ter todos os confrontos aí das quartas. O vencedor desse confronto enfrentará nas quartas de final a equipe da Sinner, da Sequence, e estamos vendo aí, então o Manuzaka aí. Pique de Plague é o pique da Eternal e o Manuzaka optou por trazer uma build bem agressiva, Corrupt Base Kit, né? Bamboozle pra ajudar aí durante as chases e o Call of Brine Eruption, né? Trouxe então a maçã amarela. Já com... Nossa, não pegou o vômito ali no Mano Light Skin. Vomitou na pallet e na janela. Trouxe então a maçã amarela, né? Pra ter mais uma poça de poder e o Addon roxo aí de duração de poder. Light vai pegar a infecção, né? Não tinha o que fazer. Agora sim o Zaka quebra a pallet então. E será que ele continua comentando? Light não, guivou, só deu início da infecção no Light mesmo. Vai dar aquela voltada. Tem um layout de quadrigen no lado do Corrupt dele, né? Interessante. E talvez seja esse mesmo lado que ele vai querer jogar. Tá invertendo agora, jogando pelos jeans abertos lá na região da main building. Já pegou informação da Azarina, né? Azarina, que é o Mano Wisp. Vomitando em tudo que vê pela frente aí o Mano Zaka. E agora segue na chase aí do Wisp. O Wisp deve dropar. Não, gridou. Pra não pegar a infecção, né? Vai ficar gridando o máximo que puder essa pallet. Deu aquele fakezinho. Acabou tomando o hit. Agora sim, dropou e pulou. Manuzaka aceita a pallet na máquina, então. Quebrou duas pallets importantes já no mapa, né? A cheque e a pallet na máquina. Estaca aí o seu Call of Brine Eruption agora. O Corrupt já foi de base. E o Jhin na outra ponta pode estar avançado, né? Isso que ele vai dar uma olhadinha agora. A princípio, não tem ninguém lá? Tem sim, então, o gerador tá avançado. Nossa, nem se foi spotado. O Mano Note aí foi encontrado no meio do nada. Vai tomar uma tonelada de vômito. Nossa, e já tá Brooklyn. E os. Nossa senhora, o Note não conseguiu dropar a pallet, cara. O Zaka usou o corpo ali pra bloquear ele. Vai conseguir uma insta-chase aí no Note. E é o basement na main. Meu Deus do céu, cara. E aqui muda tudo, né? A partida já começa muito, muito boa pro Zaka. Primeiro gancho da partida, primeiros dois pontos para a equipe da Eternal. Lembrando que a Plague é o pique da Eternal, né? A Petroleum picou o Nurse. Então, primeiro set aí é obrigação da Eternal vencer. E o Zaka começa com o pé direito, né, cara? Vai parar todos os geradores. Pode jogar com esse trigem aí do lado da main build. O gerador do meio não tá tão ruim de segurar, né? E ele tem uma poça de poder ainda atrás da main build, então logo logo ele pode querer pegar esse poder aí pra garantir o struggle do Mano Note. E a Petroleum tem o Momo resetado, né? Então talvez o Momo vai jogar para fazer esse save. Vamos dar uma olhadinha nos Trivis pra entender enquanto não tem muita ação aqui na tela do Zaka, né? A Zarina tá num gen muito avançado, a Aninha vai poupar o gen dela e o Mano Light tá junto, então. Não, na verdade, são três gens diferentes. São três geradores diferentes, cara. Então a galera da Petroleum optou por poupar três geradores em troca do struggle do Note. Não vai dar para salvar. O Zaka nem sequer precisa pegar o poder para garantir essa morte. Tem total controle aí do gancho do basement. Três geradores foram finalizados. 6 pontos aí para Petroleum. E agora vamos começar a rotacionar para forçar o trigem do Zaka, né? E agora começa a pressionar um pouco o jogo do Zaka. Só tem esse trigem para trabalhar. E mais nada, Mano Note ainda está no basement. A galera se limpou. E agora é hora dele estacionar, né? Tem o poder ainda para trabalhar. Não sei se a Petroleum tem a leitura daquela poça de poder. Pode ser bem problemática para o Zaka. Para Petroleum, perdão. Só pegou esse primeiro M1, então. O Mano Zaka, a galera já se limpou lá no outro lado do mapa. E o Zaka não vai pegar o poder ainda, tá tranquilo, quer garantir a morte dele ali na raça pra ter esse poder pra trabalhar em cima do trigênio depois. Deu pra ver esse crash mark na direita, né? E o Note vai morrendo no primeiro gancho, cara, simples assim. O Note foi de raça pra cima. Deu pra ver agora o Wisp passando ali pra esquerda, né? O gerador da esquerda já vomitou nele o Zaka, vai seguir agora na chase do Wisp. Era sprint, né? Então já meteu o pé daí. Acabou não conseguindo chegar ali com o vômito. Tentou novamente, não pegou novamente. Mais uma vez, nossa, o Wisp usando muito bem as estruturas aí para sair do vômito. Mais uma vez consegue desviar. E o Zaka deve tentar comentar até o final, pelo menos para tentar infeccionar, né?
Lembrando que ele tem Eruption estacado nos geradores. Agora sim consegue o início da infecção. Deu aquele hit só para o Wisp ficar ligeiro. E agora vai voltar para o seu Trigen. Não é o melhor Trigen do mundo. Porém, Call of Ebrine Eruption 1x3, né, cara? A galera pode sofrer bastante. Se não der a call aí do Eruption, vai azedar muito pro Surbis. E a forma como o Zaka tá jogando, mais um Gen finalizado, Gen lá de graça no outro lado do mapa, né? E a forma como o Zaka tá jogando de uma forma defensiva, parece, pode indicar, né, pro Surbis que não tem poder ali. E quando o Zaka escolher pegar esse poder, pode tirar muito valor disso. Mano, o Momo já tava dando pré-live ali pro outro lado do mapa, vai cair no melhor lugar possível. O Petrolin está devorando as máquinas até o momento. Só sobrou o Trigen, o Momo tá dando a chase no melhor lugar possível. Não deu a call de Eruption. E vai pro seu primeiro gancho aí, o Mano Momo. Primeiro gancho, então, do Momo. Quarto gancho da partida. E pega o poder pela primeira vez no jogo, então, Zaka. Vai dar aquela botadinha, a pessoa que tomou o Eruption já deve estar posicionando pro save, né? E vai ter que jogar muito bem, cara, que se for spotado aí no meio do mapa, a partida azeda bastante. Nossa, e já deu pra spotar o Wisp lá no cantinho do mapa, o Zaka não viu? O Light fez o save do Momo, o Zaka viu, né? O Zaka tá indo direto no Wisp, ele viu, fingiu que não tinha visto, e o Wisp tá morto, cara. O Wisp tá na Zwall, né? Na direita. Nossa, o Zaka não percebeu a tempo. O Wisp pega uma distância e vai conseguir fazer aí uma chase muito melhor do que seria caso tivesse sido de fato spotado no cantinho do mapa, né? Consegue desviar, muito bem jogado aí pelo Wisp. Essa estrutura é muito ruim, porém consegue ganhar muita distância. Vai puxar lá para o cantinho do mapa. Tem um pouco menos a metade do poder o Zaka para trabalhar. Vai seguir na chase, o Wisp dificilmente segura todo esse poder, né? Muito bem jogado pelo Wisp. Acabou dropando e vai tomar o poder. Não tinha muito o que fazer, né? Mais cedo ou mais tarde, acabaria caindo. A galera tava pressionando ali o gerador do Rei Leão e o Zaka optou por fazer o Slug mesmo. Dando aquela zonada, né? O Surf que tá aí é a Nia, que é o Mano Momo. E o Momo não tem mais essa pallet. Outra pessoa tá na região da main build. O Momo vai ter que forçar. O grab é mais um gancho totalmente de graça aí pro Zaka. Enquanto isso, o Light Skin vai ser obrigado a levantar o Wisp, né? E o Zaka tem informação de todo mundo. E agora a partida começa a ficar favorável aí pra equipe da Eternal. Call of Brine e, na verdade, depois do Blast Mine, né? Blast Mine primeiro. Agora sim, Call of Brine Eruption nos geradores. No gerador do Rei Leão, né? Galera acabou errando uma skill check lá no outro lado. Já encontra o Light Skin saindo do Gen. Tá as duas pessoas aí? Não só o Light Skin, eu tive a impressão de ter ouvido duas pessoas. Enquanto isso, o Light acaba tomando um tiro. Nossa, a distância que ele tava, cara, na pallet. Lembrando, né, que o time da Eternal, o time da Europa e o time da Petroleum é um time do NA. Então, o ping de Surve, ele interfere na partida, né, cara? Os Surves não estão jogando lisos e isso vai fazer coisas desse tipo acontecerem, né? Surves vão acabar tomando umas chicotadas aí, é normal. E Beitou queria pro Gen. O Mano Zaka vai agora pra parar o save do Wisp. Aplicou aí o Bamboozle zonando o Wisp. E eu acho que não tem pallet aí, cara. Não tem nada pro Wisp. Não tem absolutamente nada aí. Vai ter que se jogar no cantinho do mapa. Enquanto isso, o Momo fez o save do Light. Represse de Aliens saiu do gerador. Call of Brine Eruption novamente, slugou novamente, não tá nem aí. Tem informação das duas pessoas, Zaka, né, jogando com toda a calma do mundo, pra não deixar a galera nem começar a avançar os geradores. Esse gerador tá 10%. Call of Brine Eruption também nesse gen. E encontrou novamente o Surve aí, né. Light, nossa senhora, cara, que desastre. Wisp no chão. Light Skin. Acabou de cair. E o Momo é o único survivor de pé na partida. Tomou Eruption, cara. Tomou Eruption aí no Gen. Deve ter jogado só pra clicar no Gen. Foi o timing específico que o Zaka acabou derrubando o Light Skin, né? E aqui não vai ter muito o que fazer. Aqui é 4K um Gen Up. A não ser que o Momo faça um milagre aí e a Petróleo faça alguma coisa extraordinária. É 4K um Gen Up.
Nossa, por muito pouco não toma esse hit aí o Momo. Vai seguir na chase, o Zaka não quis dar o vault pra pegar muita distância o Momo, né? Ele quer manter curta distância pra não dar espaço pra ele levantar ninguém. A porta da main build já está quebrada, deu double vault, e aqui não vai ter mais nada pro Momo, né? Vai acabar morrendo. Então, o único survive Death Hook é o Momo, ele pegou, daria pra ter deslugado, né? E agora, se ele arriscar tomar o bleed out, né? Tanto do Light Skin quanto do Wisp, aí sim começa a ficar um pouco complicada a situação do Zaka. Vai deixar de fazer 3 pontos caso o Light Skin tome bleed out, e caso o Wisp tome bleed out, aí ele deixa de fazer 4 pontos e machuca muito no placar, cara. Vamos dar uma olhadinha pra entender onde estão os survives, né? O Wisp tinha caído nessa região, não deve estar muito longe. Começou a descer o mapa de fato, mas o Zaka deve varrer essa região até encontrar o Wisp. O problema é que se demorar muito, ele perde totalmente a info do Light, né, cara? E se perder a info do Light, tomar o bleed out também deixa de ganhar pontos, né? Encontrou aí o Wisp atrás da árvore. E vai fazer o gancho, então. Primeiro gancho do Mano Wisp. E agora, aonde está o Light? Será que começou a descer também? Não, o Light está lá atrás da main build e deve descer basement, sentiu uma maldade ali. Será que o Zaka vai ter essa leitura? Ele vai limpar o mapa de lá pra cá agora. Desceu tudo e vai varrer essa região do mapa para começar a subir novamente. É exatamente isso que ele está fazendo agora. Começa a subir o mapa. Nada do Mano Light aparecer. E acredito que ele vai ter essa leitura de basement, né? Não tem muitos lugares aí que o Light possa estar. Talvez ele possa estar desconfiado, né, das estruturas aí de meio de mapa. Parece que é o que ele vai olhar agora, inclusive. O Wisp tá quase pegando struggle. O Zaka vai olhar agora pela mesma região, né, que o Wisp foi encontrado, pensando que o Light poderia se rastejar junto com ele. Nada ainda. E depois de varrer esse cantinho de mapa, deve olhar basement, né? O Wisp acaba pegando o Struggle, então. Mais 2 pontos para Eternal. Zaka limpou toda essa região do mapa. E não olhou basement ainda. E agora sim ele vai acabar descendo no basement. E o Light vai ser spotado, Zaka garante a pontuação máxima da Eternal. 20 pontos, 8 pontos pelos 4 geradores, 4K um Jump. Começa com o pé direito aí, a equipe da Eternal. E vai deixar a Plague da Petroleum com pressionadíssima, né? Pra garantir o 4K 2 Jump. E só agora foi pegar o poder padrão, nem precisou desse poder durante a partida. Jogou com toda a tranquilidade do mundo ali, aquele 1x3. Com o Trigen, né? A galera acabou poupando vários gens, só que o jogo não andou depois. Mérito do Zaka, GGWP. A gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys! Estamos de volta para nossa segunda partida desse confronto e já estamos vendo aí o Mano Wisp com a sua Plague potentíssima. Cara, trouxe uma build muito agressiva e o Double Maçã aí quer spamar o poder até amanhã de manhã, Wisp. Tá com Call of Brine, Eruption e Painrest, cara. Não veio pra brincadeira. Precisa buscar um 2 Gens Ups, né? Então é totalmente justificável aí a escolha da build. Não tem nada a perder. E lembrando que é o pique eterno, né, cara? Então, se conseguir buscar as 4K da Gens Ups aí, vai ser incrível pro time da Petroleum. O Wisp pegou a rotação de todo mundo, só conseguiu a infecção no Mano Cass, vai conseguir agora a infecção na linha, que é o Nightlight. A Riot, né, que a Caldette já passou, já rotacionou o mapa. A gente tinha visto também lá atrás o Mano Zaka tava tentando rotacionar, vomitando no Gens, duas pessoas já com infecção. E o Mano Riot vai dar sua chase na região da Sheik. O Wisp decidiu não comitar. Vai agora vomitar no Gen que o Zaka estava prestes a pegar, né? Todos os geradores vomitados, o gerador do meio do mapa e já estava sendo pressionado, vomitado também. E interessante a escolha, o Wisp começou a voltar o mapa e vai comitar então os geradores do Corrupt, talvez pensando em um hook posicionado, né? A galera não vai conseguir forçar os Gens, obviamente, agora, porque eles estão fechados. O Kaz já fez o pre-drop muito, muito safe. Muito bem jogado pelo Kaz. Consegue esse primeiro fake, ganha um tempinho, não pulou. Segue na chase e mano Wisp, tentando os seus mind games. Agora o Zaka pulou. O Kaz, perdão.
pulou e não vai tomar novamente, cara. Tentou o fake, agora sim acabou caindo. Caiu bem longe, né, do hit. É aquela questão do ping que eu comentei antes. Todas as partidas de Swerve, né, nos confrontos de hoje entre esses dois times, Swerves vão sim ser bastante limitados por conta do ping, né. A galera vai sofrer e não tem muito o que fazer. O Wisp consegue aí um early game parecido com o do Zaka, né. Acredito que até um pouco melhor. Conseguiu infecção de mais pessoas aí. Vomitou em mais gente, então ele deu um slowdown a mais no jogo e consegue o mesmo gancho no base aí. Então o Mano Cass foi pro basement e vamos dar uma olhadinha pra entender qual é a disposição dos Swerves, né? Então, o Mono Riot tá num gerador 40%, o Nightlight tá num gerador 60%, 70% e o Mano Zaka tá num gen bem no início. Então, ninguém está pronto pra salvar o Mano Cass. Bust Mine aí no Wisp. Agora sim, Call of Brine e Eruption. Painrez vai fazer a boa também. Se ele conseguir farmar esses ganchos, né, no meio do mapa. Pegou o poder pra garantir o struggle do Kaz. A gente sabe que não tem ninguém pro save, né? O Wisp não tem essa info. Então, provavelmente, os três geradores vão sair agora. Como não tem deadlock, né? A galera vai perceber que não tem deadlock e deve poupar os três geradores. Talvez esse no meio possa não sair por conta aí do respeito, né? Por conta do poder. Nightlight tava fazendo ele. Se pegar outro gen, ele vai infectar outra pessoa, né? Então, não vale a pena. E o gerador ainda tá regredindo, de fato. Cass pegou o Struggle e o Wisp tá agressivando, cara. Eternal joga pra poupar os 5 gens, né? O 4K, 2 gens ups aí. Configura a vitória pra equipe da Petroleum. Primeiro gerador finalizado, primeiros 2 pontos ele Eternal. Galera já fez esse save. E o Cass vai ter que fazer a boa saindo desse basement. Não pode cair muito rápido. O poder tá quase acabando. Tomou esse primeiro hit no BT, o poder vai acabar, né? Não dá tempo de usar o poder de novo. Precisa encontrar mais uma poça de poder e tem uma poça ali no canto. Porém, o Cass não vai puxar pra lá, né? Tem pallet... Não tem pallet? Tem uma pallet ali na frente, ele chega. Dropou insta. Vai agora puxar chase pro ônibus. A janela do ônibus é a janela boa. Não, ele não foi pro ônibus. Continua girando aí essa pallet. E teve gente pro tanque, mano. O Royalt tá aí pra aplicar o tanque. Deu aquele body block. Galera tá protegendo. Nossa, e acabou errando. E o Cass não foi pra pallet. Acabou caindo no aberto, cara. E, nossa, tentaram o flashlight save. Acabou não conectando. Acredito que teve um erro de comunicação ali. O Cass acabou indo pra direção errada. Segundo gerador finalizado por parte da Eternal. E o Cass sendo morrido do jogo com 3 resets. Não se encontra numa situação tão ruim o Wisp. Dá pra buscar jogo sim. Inclusive, ele tem um quadrigen desse lado do mapa, com o Call of Brine Eruption e o Painrez pode trabalhar muito bem esse layout. Mano, o Wisp aí estaca então o Call of Brine Eruption no gerador do meio do mapa. Galera da Eternal tá rebocando o gen isolado, né? E tem uma poça de poder aí. O Wisp não pensou duas vezes, já pegou. E é característico, né, de players que usam Double Maçã, spamar esse poder aí sem parar. É o possível gen deadlock, né? A galera não sabe se tem deadlock ainda a princípio. O gerador tava 9-9. Tentou ali o poder no Mano Zaka. O Zaka é a única pessoa que não tá broke ainda. Acabou de pegar a infecção. Vai puxar chase agora pra região do ônibus, no fundo do seu quadrigen. O Wisp tentou aposentar ali o Zaka. O Zaka tava ligeiro com esse pixel. Fez o pre-drop da pallet do ônibus. E o Wisp não quer nada, né? Só quebrou aí. E vai meter o pé. O gerador lá do outro lado do mapa. Foi finalizado, a pessoa que tava aí já meteu o pé e deu pra ver o sangue, né? Deu pra live então, pra região... Nossa senhora, pegou muita distância o Riot. Parece um sprint, o Zaka tava deitado ali no chão na grama, foi spotado pelo Wisp. E não tem mais muito poder, né? O segundo poder aí, que não vai ser muito bem aproveitado. Nossa, nada que não pega esse poder no Zaka. E o Blind na Beriba, muito bem jogado pelo Zaka, consegue sair vivo dessa situação. Logo, logo vai ficar broken, né? Enquanto isso, o Riot já se limpou. E agora é um jogo de paciência. A Eterno vai ter que passar alguém lá pro fundo do quadrigen pra começar a poupar os gens. E o gen do meio, pô, né? O gen do meio foi finalizado, então. Só tem o trigen Wisp. Se conseguir garantir o 4K com esse trigen, garante o empate. A gente refaz a partida de Plague. Se não conseguir segurar esses geradores, né? Se a Eternal poupar mais um gerador, aí a vitória nesse primeiro set é da Eternal e vamos para o pique da Petroleum, que é a Nurse. O Wisp vai ter que fazer a boa aí, cara, para levar pro empate e refazer esse set.
E vamos ver qual vai ser a abordagem nesse 1x3, né? Um Swerve já passou pra trás, provavelmente o Riot, que é o único Swerve curado, né? E o Wisp agora tá dando aquela analisada, tem mais poder, só pegou, não tá nem aí. Tem Scratch Mark atrás da main build, né? Vai querer cortar a rotação, deu pra ver o Riot escondido lá no cantinho e o Zaka não chega no meio do mapa, cara. Isso pode ser crucial, não sei se o Wisp tem Penrez aí, né? Se tiver Penrez, pode ser muito bom. Tentou aposentar o Zaka tava ligeiro aí. E agora acabou caindo, o Riot também tá vendo o ladinho, não sei se o Riot sabe, né, que o Wisp foi... que o Wisp viu ele. Tá procurando em cada milímetro do mapa. Cara, cadê o Riot? O Riot tava na próxima... Nossa, o Riot rodou a estrutura, cara. Inacreditável. Nossa, quase pega de frente. E o sprint? Não. Nossa, por muito pouco não deu flashlight save. Sprint do Riot aí quase que fez a boa. E o Wisp agora tem informação de todo mundo, né? Deu pra ver o Nightlight forçando o Gen lá da ponta direita do mapa. Então vai pra mais um gancho aí já. O quarto gancho da partida. Primeiro gancho do Manuzaka. Optou por não ir pro Penrez. Não sei se por preferir o Basement ou se o RNG de Penrez tá muito ruim mesmo. Os ganchos spawnaram, né, lá pro outro lado. Porém, de qualquer forma, ele vai precisar dar espaço pro save e pressionar o Gen do Nightlight, né? Riot já tá ali pro save. Não tem muito o que fazer. Não vale a pena deixar esse Gen ficar muito avançado. Tomou o Blast Mine ali só pra ficar ligeiro o Wisp. Agora sim, Call of Brain Eruption. E a Eternal, cara, vai ter que fazer alguma coisa extraordinária para ocupar esse Trigen. A Plague, Call of Brain Eruption, vomitando aí sem parar. Penrez ainda quando tiver, né? Então o Wisp tá numa situação, lógico que não tá ganho, tem muito trabalho ainda pra fazer. Mas é uma situação bem chata pros Swerves trabalharem, qualquer erro aqui a partida vai de ralo. Nossa, tentou dar o prefire e o Nightlight só dropou. Riot já está machucado novamente. E decidiu givar. Vai dar aquela givada então, voltando pros geradores. Não pegaram o Gen do Nightlight, então o Wisp vai olhar o Gen atrás da main building. Ainda não quebrou a porta da main building. O Gen da main building tá avançado, né? Tá uns 50% já. Nossa, esse sangue aí denunciou o Riot. Foi spotado, porém não tem sprint, né? Então tá tranquila a situação. Vai conseguir contornar aí os carros com tranquilidade. Não dropou. Segue girando aí a pallet da caminhonete. Agora sim dropou. Pulou, o Wisp só deu W. O Riot teve a leitura. E não pode perder muito tempo, né? Não tem poder aí de fácil acesso. O Gen da direita já tem alguém fazendo, deu pra ver. E a Eternal agora começa a pressionar os três geradores, cara. O Riot de sprint no fundo. E Zaka e Nightlight, um pra cada Gen aí. Das saídas, o Nightlight já tá no pré-livre, deu pra ver ele passando. Porém, não vai dar tempo, né? Tá preso no ônibus e o Nightlight. Enquanto isso, o Riot já pegou o Gen ali de trás da main building. A única coisa que vai salvar aqui o Wisp é o Eruption. Se conseguir Eruption aí, a partida muda totalmente. Nightlight pulou. Vai conseguir o seu lit, tá atravessando o mapa. Nossa senhora, e vai tomar esse varado. A galera não tomou Eruption. O Wisp sabe que os geradores estão muito avançados. Optou por slugar o Nightlight. E já deu de cara agora com o Manuzaka metendo o pé do Gen. Galera, me parece, né, que pegou em duplo Gen na main building. O Zaka tava vindo da região da main, se não era o Gen dele. Acabou pulando, pulou novamente e vai acabar caindo por conta disso. Será que o Riot popa esse gerador, cara? O gerador tá muito avançado. Nossa, o Riot não vai conseguir popar, ele tá atravessando o mapa já pra levantar o Nightlight. E chega, né, com tranquilidade pra levantar o Nightlight. Tem muito jogo ainda. O gerador da main build não saiu por muito, muito, muito pouco. Deu de cara agora com os dois Furbs do Mano Wisp. Dando aquela zonada, né, pros dois não passarem e voltarem, né. Se alguém der um jeito de passar, o Gen da main building tá muito avançado. E tá numa sinuca de bico o Wisp, né. Ele tem que voltar e chutar o Gen, ele tem que voltar e pegar
O Zaka tem que fazer muita coisa, tem que regredir aquele gerador, não tá numa situação confortável. Os dois Furbs se limparam agora. E até o bleed out do Zaka pode se tornar uma preocupação séria daqui a um tempo. Precisa da pontuação total pra empatar, cara. Então não é uma situação confortável, longe disso. Encontra o Zaka agora. E vai buscar o Penresna. Se for um Penresna, alivia bastante a vida aí do Wisp. Galera, tá seguindo a Plague. Talvez seja um amatinho. O Wisp vai conseguir o gancho. Meu Deus, e não era, cara. Não conseguiu popar. Não conseguiu parar o gerador. Galera da Eternum termina o último gerador. Garante a vitória nesse primeiro set. Picou a Plague e fez o seu dever de casa. 1-0 para Eternum. E agora, são meras formalidades, né? O Wisp vai tentar o resultado aí. Porém, a condição de vitória já foi, cara. O set de Plague é vitória da Eternum. Tem poder para trabalhar aí o Wisp. Tá pensando no que faz. Tinha alguém pressionando ali o save, né? Tava aumentando pra cima. Vai encontrar agora Nightlight e Zaka. Jogando pra infectar o Nightlight. Tem 5 ganchos apenas, né? E tem que tomar cuidado com 4 escapes. O Nightlight é elite. E vai garantir todos os escapes Eternal, cara. Absurdos. 5 ganchos aí. Jogaram muito bem esse 1x3. Conseguiram popar o último gerador. GGWP. A gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta com o próximo set de Nurse. Já voltamos. Salve, salve, guys! Estamos de volta. Só pra explicar, então, o conta do menos 2, né, da Eternal. A galera acabou demorando pra dar ready por conta disso. Aí passou o tempo limite, menos 2 por atraso pra equipe da Eternal. E a Nurse é o pique da Petroleum. Já estamos vendo aí um mano light skin com a sua enfermeira. E começou, não achou ninguém, né? Talvez a galera já tenha passado pros jeans abertos. Tem, de fato, né, Scratch Mark em um dos geradores abertos. E já deu pra live lá pro Corruption, né? Cara, um começo de jogo bem lento por parte da Eternal. Deu pra ver agora um Ace passando lá na direita, né? Que é o Mano Zaka. Zaka vai começar a pressionar os geradores. E o Light spotou. Tá comentando agora. Blinkou no pré-live aí do Zaka. Zaka pegou muita distância já, atravessando o mapa. É a Lanterna e o Mano Zaka. Puxando a Chase agora pra região da Shaq. Lindo blink do Light. Nossa senhora, cancelada ali precisa por parte do Mano Light. Trouxe, na minha opinião, a melhor build nessa regra. Corrupt, Call of Brine, Pop e o Agitation. Nossa, acabou arriscando demais esse blink. O Zaka vai ganhar segundos preciosíssimos. O gen da dupla aí já deve estar muito avançado. E nossa, o Zaka deu aquela quenadinha, né? Deu aquele crouch tech, Light solo, jogou muito, muito safe e vai conseguir esse primeiro gancho então na partida. Acredito que o Gen na dupla já tá prestes a sair, né? Vamos dar uma olhadinha rápida aqui, só pra entender. O Gen do Mano Pico tá no comecinho, o Riot já ficou pro save e o Kass... Cara, o Kass tá num gerador bem no início. Dois geradores muito no início, mesmo o Zaka tendo feito um bom tempo de chase. Riot passou bem stealth por trás da check pra fazer esse save. Interessante a disposição dos Furbs. Galera, parece que stealthou no começo, né? Não pegou gen direto. Se tivesse pego esse gen direto, em dupla principalmente, né? O gerador já teria saído com toda certeza. E o Light me parece que viu alguma coisa, cara. Não tinha blinkado naquela estrutura só. Decidiu voltar. O Riot tá aí pro save, né? A gente sabe disso. Riot provavelmente aí sprint dele e for the people. E o Light não pode dar meio metro de espaço, caso contrário ele toma o save. Meu Deus do céu. O Riot tentou comitar o save. O Light consegue o grab no Riot e a partida azeda e azeda demais pra Eternal. Zaka vai pegar a struggle. Mais 4 pontos pra Petroleum, um sexto ponto. Zaka tá no struggle, Light Skin tem informação das duas pessoas, foram as duas pessoas que terminaram os geradores, não precisa comitar, vai abrir bastante espaço pro save, não consegue o hit.
Porém, o Pico tem que fazer tudo agora, né, cara? Tem que salvar todo mundo. Se o Zaka não tiver anti-túnel. E o Pico parece que foi passar pra salvar o Zaka. Já usou a Briba. Consegue o hit, então, no Mano Pico. E o Zaka não tem nada, cara. Tá no Rei Leão, ali no ladinho no Rei Leão. Só o Light Skin esperar uns 10 segundos e bater no Zaka. E é exatamente isso que ele faz. Zaka vai ser removido da partida com 3 gens ups. Que absurdo. E como foi punida a Eterno aí por errar esse primeiro save, né, cara? Punidíssima. Riot pensou que daria tempo, né, de puxar. Lembrando que tem a questão do ping, talvez ele não estava preparado ali por conta do ping. Achou que daria tempo. O Zaka foi removido da partida. E agora a Eterno vai ter que fazer um milagre nesse 1x3, cara. A galera já tá pressionando a gente na esquerda. Acredito que o Light não percebeu. Tem Scratch Mark aí bem próxima dele. Quem tava ali era o Mano Pico. Tentou o stun, acabou não dando certo. Vai seguir na chase do Pico. Muito possivelmente é o DHDS aí o Pico. Vai puxar agora lá pra chase do Mano Cass. Cass vai meter o pé daí, atravessando o mapa, tentou usar a árvore para dar um body block, consegue o primeiro hit aí o Light, usa o seu Lich Lick Break agora o Cass, pegou muita distância, passou para a direita, né, atrás da tower, o Light não viu. O Light acabou não vendo, agora viu, desistiu, foi só aceitar, né, que o Cass pegou muita distância, então tá voltando para pressionar os geradores, não tem o pop para trabalhar, porém ele tem o Coffee Drive, né, pode ser muito, muito útil. Deu aquela esticada, deu de cara com o Mono Pico. Pico, possivelmente aí DH, tá olhando bastante pra trás o Pico. Tentou dar o primeiro blink, o Pico só abriu, muito bem jogado. Só deu W, nossa, e acabou não passando o blink, ele tentou esticar, né, atrás da pedra, acabou não passando. Vai seguir na chase do Pico, mais um gerador finalizado. O Pico era o DH, muito bem jogado, o cara consegue acertar o DH. Vai seguir na chase, puxando agora pro cantinho do mapa. E vai cair no cantinho do mapa. Cara, o tempo que o Pico ganhou nessa chase é um absurdo. Deixa eu dar uma olhada até quanto tá o outro gen, cara. Tem um gerador 40 já e vai poupar 2 geradores em uma chase do Pico. Que absurdo. Primeiro gancho aí do Pico. Quinto gancho da partida. E o gerador do caso vai poupar. Não tem o que fazer. Light Skin não chega a tempo, o gerador do Cass finalizado, tem mais um gerador avançado, uns 40%. E vamos dar uma olhada onde está o último gen, será que tem trigen Light ainda para trabalhar? Não tem trigen, cara, precisa jogar em cima desse save. E se a Eterno garantir esse save, fica sem nada o Light. Cara, que situação delicada, mesmo depois de um catch, a Eterno deu um jeito de contornar a situação. Uma chase aí insana do Pico. Galera, já pegou o gen do Rei Leão de volta, né? Não tá mais saindo faísca. Parou de regredir. E agora, qual é a play, cara? Galera, não tá pro save. Na verdade, tem uma pessoa no meio do caminho, que é o Mano Riot, e machucado aí no gerador, então, o Cass. Ao invés de eles se colocarem, né, pessoa machucada pra fazer o save, rotacionaram, o Cass passou lá por trás do mapa pra pegar o gen, e o Riot ficou aí pra fazer esse save, então, no Mano Pico. E, nossa, e foi explotado, cara. Que leitura do Light. E agora fica estranha novamente a partida pra Eternal. Uma montanha russa de emoções. Tentou dar o segundo blink rápido. O Riot só abriu muito, muito bem jogado aí pelo Riot. Vai dar aquela botadinha. Pensou em voltar pro Cass. Pensou em voltar pro Riot. Decidiu ir pro gerador mesmo. Cara, não dá tempo de comitar esse gen. Ele deveria tentar garantir a morte do Pico, né? Vai dar espaço agora, fazendo a chase do Cass. Cass abriu pro cantinho do mapa. Nossa senhora, por muito pouco não conseguiu esticar nele. Riot faz o save do Pico nesse meio tempo. Cass tá no cantinho do mapa, não tem absolutamente nada aí pra trabalhar. E agora acabou caindo então. Light pode fazer esse gancho lá na frente, né, com Agitation. Esse gancho do Rei Leão é muito bom. O gancho do meio do mapa é muito bom. Não quis gritar gancho, vai simplesmente colocar no primeiro gancho que viu. Para jogar pelo pop, a galera resetou enquanto isso, né? Pode ser um winner ali por parte do Pico. O Riot pode ter dropado o kit para ele. E agora vai do Mano Light ter essa leitura do que aconteceu.
Riot pode ter passado pro save já, inclusive. E já passou e já fez o save, cara. Jogou muito bem o save. O Kaz é o Second Wind. Consegue dar o double back no time, então o Riot tinha de fato dropado o medkit aí pro Pickle. Pickle já aplicou o Vault e tá metendo o pé lá pra Tower. E a Eternal forçando os dois geradores próximos, né? Ao invés deles forçarem o Gen lá da ponta da check, esse gerador do Relião voltou bastante. Talvez seja play agora mudar o plano, né? Pegar o Gen do fundo da check, o mais longe possível do Gen do Pickle. Tá sendo comitado agora. O Mano Kaz já tomou esse primeiro hit. O Light não desiste, tem Lich pra trabalhar o Kaz, pega bastante distância. É, os dois blinks são o suficiente, né? O Kaz vai ter que sair desses blinks, não consegue. Muito bem jogado pelo Light. Vai agora pro segundo gancho, mano, Kaz. E a prioridade de Pop agora é o Gen do Pickle, né? Ele vai ter que ir direto pro Gen do Pickle. Pra não tomar nenhum susto aqui. Dando uma olhadinha no Gen do Relhão. Vai dar o pop no Gen. Eu acho que eu vi o Riot atrás da pallet da Farol. Sim, ele tava atrás da pallet da Farol. O Light acabou não vendo. E o Mano Pico vai voltar agora pro gerador aí da região da main building, né? O Riot nesse meio tempo deve ter passado pro save. Exatamente isso que aconteceu. E, cara, perigoso fazer essa chase do Kaz. Se ele der uma stat chase no Kaz, tá muito bem na partida. Vai arriscar a chase do Kaz. Nossa, o Kaz consegue fazer ele errar. E agora começa a repensar aí toda a sua trajetória, né, o Light. Percebeu que começou a ficar perigoso. A galera pode estar estacando o Gen no Pickle. Vai ter o Call of Brine pra trabalhar. O Gen tá avançado. Situação delicada aqui na partida. Um Gen up ainda. Deu de cara ali com o Pickle. O Pickle tá muito longe. Não toma esse hit. Cara, ele precisa voltar e chutar o Gen Call of Brine. Ele precisa regredir esse Gen. O Gen tá muito avançado, tá uns 80, 90 já. E agora, se ele ficar parado no gerador, a questão é que o gerador da check vai começar a ser avançado também. O Kaz já tá pegando aquele gerador, porque tá numa distância muito segura, né, dos blinks. E pra forçar um erro nessa situação vai ser bem complicado, cara. Duas pessoas no Gen do Relay, uma partida começa a sair muito do controle aqui do Light. E esse último gerador vai sair, cara. Nesse ritmo, esse último gerador vai sair. Pickle tá sendo comitado agora. Nossa, acabou não carregando os dois Blinks ou Light. Tem uma dupla no gerador do Relhão. Consegue esse primeiro hit no Pickle, muito bem jogado. Porém, se comitar o Pickle acertando o DH, acho que o Gen já vai sair, cara. Pickle não acertou. Nossa, o Gen já saiu, meu Deus do céu. Quinto Gen finalizado aí pra Eternal, décimo ponto já da Eternal, na verdade o oitavo ponto, né, por conta do menos dois. E agora joga pra dar dois escapes, que absurdo, tem sete ganchos, oito ganchos na verdade, né, o Mano Light. A porta, ameaçaram encostar na porta, né, tinha Scratch ali próximo da porta, os portões estão muito separados, e se negar info vai complicar demais aí a vida do Light. Riot já passou pra levantar o Pickle. Mano Kaz vai começar a agressivar o portão agora na brecha que o Light deu. E se voltar pra pegar qualquer pessoa aí, é pelo menos dois escapes. Pico ainda tem o DH pra trabalhar, né? Pode ganhar muito tempo nesse canto de mapa. Nossa senhora, que lindo o blink do Light. Não deu pra dar o DH. E a Eternal abre o portão, cara. Que absurdo. Vai garantir o escape do Kaz. Aonde tá o Riot? Jogando agora pra expulsar o Kaz. E aonde está o Riot? Cara, chutaria que tá próximo da check. Tá bem mais longe, né? Tá jogando bem safe o Riot. Difícil demais ser spotado dessa distância. E qual vai ser o plano do Light? O Pico é Death Hook, né? Então se ele morrer de Bleed Out não muda muita coisa. Muda nada, na verdade. A play aqui é dar um jeito de encontrar o Riot. O Riot tá tranquilinho ali na filler. Ele deu uma aproximada, né? Quando a Nurse blinkou lá pro outro lado. Porém, pra encontrar ele vai ser muito complicado. E relembrando como foi a partida, né, cara? O Zaka caiu rapidamente. A galera se estelfou em Gens.
tomou cat no primeiro save da partida e mesmo assim joga pra dar dois escapes contra uma Nurse lagada, né, com ping alto, regiões diferentes, absurda a performance da Eterno até então. Se provando mais uma vez, né, cara, que bizarro. Agora o Pico começa a rastejar de sentido do portão, cara, e ele viu. Cara, me parece que ele viu alguma coisa, talvez um corvo subindo. E ele encontrou o Riot, cara. Encontra o Riot e o Manolight. Deu aquela esticada no Blink, Riot entrou no armário e não tem mais o que fazer, né? Aqui vai acabar caindo. Muito bem jogado pelo Light. Será que o Pico chega no portão? Eu acredito que não. Pico mudou de rota, vai lá pro outro lado para tentar jogar pela hatch, talvez. Não sei qual é o plano aqui do Pico. O Kaz escapou no último gancho, né? Então totaliza. Vai totalizar, né? 11 ganchos aí o Manolight. Se não tomar esse escape do Pico, é difícil, né? Pico me parece que vai jogar pela hatch. Porém, o Light não precisa se preocupar, né? Se tomar bleed out, o Pico não muda nada. Então ele pode simplesmente voltar, olhar o portão, fechar a hatch e ficar ali parado no portão. Vai dar tudo certo, né? E deu pra escutar. Ele não ouviu. Nossa, ele não ouviu. Pico tava no ladinho dele. Acabou não escutando aí o Manolight. E agora o Riot vai chegando próximo aí da sua morte. Galera, me parece que alguém deu call, né? Ele voltou exatamente por onde ele tinha ouvido depois de um tempinho. Alguém deve ter dado call ali pra ele no Discord, né? E agora sim, consegue a morte do Mano Pico. E totaliza 11 ganchos aí a Petroleum. Cara, que absurdo ter conseguido um escape nessa situação, né? GGWP, a gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys! Estamos de volta para a nossa quarta partida desse confronto e já estamos vendo aí o Mano Nightlight com a sua enfermeira potentíssima. Então lembrando, né, a partida passada foi 11 ganchos aí, mas por conta, né, do erro ali da Eternal, de atraso, então a gente vai ter a pontuação de 4k com 0 gens ups. Logo, nossa senhora, o Nightlight já consegue segundo blink rápido e o hit no note, né? Então logo o Nightlight ele precisa de 4k com pelo menos 1 gen up para garantir a vitória da Eternal e a classificação para as quartas de final. O note não teve chance alguma de jogar, o Nightlight consegue ali comeu o primeiro hit rapidamente, né? Briba não foi útil e leu ali a movimentação dele com o Lucky Break. Note tentou fazer alguma coisa na pedra, só caiu e vai agora de Basement. Interessante a escolha do Nightlight, Basement na check. Normalmente, né, os layouts aí de Tower, os geradores, eles vêm mais concentrados, né, pra região da Main Building. Tem dois geradores. Nossa, ele tem um quadrigem na cheque, cara. E já vai encontrar o Manolight. Pega esse hit muito rápido. Primeiro gerador finalizado. Já passou alguém pro save. Quem tá passando ali é o Mano Wisp. E não salva, né, cara? Se o Nightlight brincar embaixo, não salva. Vai aceitar a troca o Nightlight. Wisp consegue, então, fazer a troca. E agora joga pelo túnel do Manolight com 4 gens ups. Contando aí o tempo do BT. Deu aquela esperadinha e, cara, nada de novamente, né, que o Note pudesse ter feito aí. Prejudicando o Unbreakable, ele vai dar aquela voltadinha, fazer o gancho do Mano Wisp primeiro. Acredito que o Unbreakable era o Light, né, acabou de do Dele aí. Porém, só por garantia. Nossa, e o Ford People, muito bem jogado pela equipe da Petroleum. Light Skin pensou muito rápido, consegue aí já aplicar o Ford People no Mano Note. E o Note era Lucky Break, né? Note desapareceu do mapa. O Light foi explotado enquanto isso. Mano Julian está em gerador. Deu aquele fliquezinho muito bem jogado pelo Nightlight. Consegue a down do Mano Light. E vai voltar encontrando novamente a passagem. Cara, não dá pra fazer save contra esse cara. É inacreditável. Mano Ace vai... Nossa senhora, quase se estocou no cantinho do mapa. Nightlight vai agora pegar esse primeiro hit no Júlio, não tinha nada que ele pudesse fazer. Tá puxando o mais longe possível e vai encontrar a Nancy também, cara. Meu Deus do céu, a situação fica muito complicada pra Petroleum. O Wisp tá próximo de pegar Struggle.
Tem informação de todo mundo na Nightlight, tá todo mundo machucado, inclusive. Deu o Lich ali, o Mano Note. E o Nightlight não vai dar o save, cara. O Wisp tá machucado, a galera tá tentando agressivar desesperadamente esse save e não vai acontecer. Joga agora pra buscar o reset. Pessoa que tava aí tinha começado a forçar o Gen. E no seu estilo, né? Fingindo que vai dar espaço pro save, baitando um Shriver a perder o máximo de tempo possível aí. Lutou o gerador agora, tá aí usando o seu Call of Brine. E acredito que o Wisp vai morrer no seu primeiro gancho. 4 Gens Ups ainda, cara. Tem informação do Ace, tá voltando agora, né? A Ada, que é o Light Skin, tava próxima aí, pode tentar fazer alguma play de save ainda. Fez o reset e o cara, o Wisp morreu no primeiro gancho. Ninguém vai chegar. Pensando no que faz agora o Nightlight, pegou a informação de alguém no cantinho do mapa, duas pessoas aí. O Note, eu acho que tava tirando um totem, cara, deve ser a Inner Healing aí o Note. Nightlight agora vai comitar. O Mano Light Skin consegue o segundo blink muito rápido, muito bem jogado. Pega já o primeiro hit aí no Mano Light Skin. Light Skin que deve ser o sprint. E ele vai trocar agora de Gen pro Gen do Julian. Julian tava ligeiro, muito bem jogado aí pelo Julian. Belo pré-live. Call of Brine no gerador. E o Nightlight agora volta calmamente pra talvez fazer o gancho do Note, né? É exatamente isso. Vou olhar rapidinho aqui pra ver se o Note é o Inner Healing mesmo. Era o Inner Healing, ele tava tirando um totem, né? E a galera vai ter que trabalhar pra resetar, pra fazer 4 geradores e pra tentar um escape ainda. Essa é a condição de vitória da Petróleo, uma situação desesperadora. Nightlight ainda vai fazer questão de usar seu Agitation pra colocar no ladinho do Gen do Julian, que tava muito avançado. E ele encontrou, meu Deus do céu, encontra o Julian no lado ali pro save. Cadê o Light? Só sobrou o Light Skin pra contar a história. 4 Gens Ups ainda. Que absurdo. O Note vai morrer no seu segundo gancho, cara. E o que, que o Light vai fazer nessa situação? Cadê o Light Skin? Tá lá na check. Longe de tudo e todos. 2 Survivors Freshes, né? Então sobraram 3 Sucs aí pro Wisp, 3 Sucs pro Note. Ambos Fresh, Julian e Light Skin. Dá uma olhadinha no Light, né? Pra ver o que, que ele vai fazer. E o Nightlight só pegou então o Julian. Sabe, né, que a pontuação de 4 Gens Ups sobra. Mesmo se o Light... Cara, acho que até se o Light escapar, é capaz de Eterno ganhar. Porém, com a morte do Julian, né, sobra com tranquilidade. Então só fez o gancho aí do Mano Julian. Call of Brine e Pop no gerador. 4 Gens Ups ainda. Tá dando aquela procurada, o Light tá machucado, não tem reset, dificilmente vai conseguir se esconder por todo esse tempo. E o Julian não pode dar cobre nessa situação, né? E encontrou Scratch no relhão, vai pegar a informação do Light e está a poucos segundos de garantir o 4K com 4 Gens Ups. Mais uma vez aí, Nightlight se mostrando, né, uma nurse do mais alto nível possível e imaginável, que absurdo. Blinkou, Naka, nossa, o Light deu o DH, muito bem jogado aí pelos dois lados, né? Belo blink no Nightlight, belo DH do Light. Vai agora jogar pro cantinho do mapa e acabou caindo, né? Não tem muito o que fazer aqui. Nightlight garante a vitória da Eterno no set de Nurse e garante o 2-0. A Eterno está nas quartas de final, enfrentará a Sequence entre os dias 6 e 12 de março. E, infelizmente para Petroleum, a competição acaba por aqui, eliminada 2-0 aí para a equipe da Eternal, mostrando uma superioridade assustadora desde a fase de grupos, né? E para lembrar dos senhores, estamos na terceira season, a Eternal é bicampeã do campeonato, então a cada partida se provando, nunca perdeu uma partida, né, na Blast. E hoje não foi diferente, consegue mostrar sua superioridade aí contra a equipe da Petroleum. Garante o 4K, 4 Gens Ups, pontuação de 20-2. Vai fechar a hatch aí, só de memes. E a equipe da Petroleum, infelizmente, vai ser eliminada no campeonato.
GGWP. E é isso, cara. A gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta.